Fala galera, Brisa Matheus. Eu que tô trazendo aqui hoje mais um jogo de tal que tô corredor aqui pro canal. E hoje vamos jogar com esse personagem aqui, o Rei Tom, ó. Show de bola. Esse personagem aí, ó. Eu gostei muito dele, e vocês? Ele é muito da hora, esse personagem, muito da hora mesmo. Eu queria muito trazer esse personagem aqui pro canal. Bem, mas eu queria todo trazer esse personagem aqui pro canal. E olha só, mano, o uniforme dele, ó. Eu gostei, hein? Tem até essa coisa aí no pescoço dele. E, bem, olha só, mano, os trajes dele, ó. O capacete e o avião dele, ó. Show de bola, hein? Esse jato, até o tom original aqui, ó. Eu também gosto do tom original, hein? Com essa roupinha aí de verde. Acho que é roupa de futebol, sei lá. Sei lá, mas bacana esse personagem. Mas hoje eu vou jogar com o Rei Tom, que é esse personagem aqui, que eu gostei tanto dele, hein? A coroa dele, ó, show de bola. Bem, nada mal nele. Ele tá até usando óculos, ó. Óculos de ouro, ó, show de bola, hein? Gostei. Ok, vamos jogar um pouquinho com ele. Olha só que da hora esse personagem, hein? Eu gostei. Tem até um desenho de uma coroa atrás, ó. Na roupa dele. Show de bola. Gostei. Ele tá até usando sapato, ó. Eu gostei demais. Eu gostei demais desse personagem. E vocês? Gostaram? Ô, mano, vocês já jogaram com esse personagem já? Se você nunca jogou... Bem, se você tem esse personagem na sua coleção, ou se você não... Se você tem esse personagem na sua coleção, comenta aí embaixo. Ou se você não tem. Bem, se você tiver ou se você não tiver... Melhor. Pera, deixa eu falar direito. Se você tiver ou não tiver, comente aí embaixo, que não tem problema. Porque não tem problema, eu não vou reclamar com vocês que você não tem esse personagem. Eu não reclamo com vocês. É claro que não, se você não tiver. Tudo bem, se você não tiver. Aí eu não reclamo com ninguém. Prometo. Vamos lá. Bem, hoje é 31 de março, né? Hoje é 31 de março de 2020. Amanhã é abril. Amanhã é abril, graças a Deus. Que amanhã vai ter mais vídeos pra vocês de tal que tô correndo do ouro. Gente, vocês também gostam de Oddbots? Aquele jogo de Oddbots Turbo Run? Bem, eu vou fazer vídeo com ele. Bem, eu já fiz um vídeo fazendo Subway Surfers contra Tocotoko do Ouro. Se você ainda não viu, ainda tem lá. Bem, eu tô com vontade de fazer o vídeo também de Oddbots contra o Subway Surfers. Mas que o Subway Surfers eu desinstalei. Mas eu vou baixar de novo. Porque eu desinstalei o jogo, mas eu tô de volta. Mas se surgir a próxima atualização do Tocotoko do Ouro, aí eu abaixo pra vocês. E se tiver algum... Se vier algum personagem, aí eu não sei se eu vou comprá-lo. Claro que eu vou comprá-lo, né? Pra mostrar pra vocês. Porque eu gosto de fazer vídeo de Tocotoko do Ouro pra vocês. Bem, hoje eu tô cuidado de fazer um vídeo jogando com o Delegado Hank, que é aquele cachorrinho de polícia. Que ele tem um uniforme de polícia, vocês sabem. Aquele Delegado Hank que tem. Bem, eu tenho ele. Aí eu tô com vontade de fazer um vídeo jogando com o Delegado Hank, que é aquele personagem. Mas eu gosto mais do Tom. O Tom é muito bonito. Com a roupa,
com aquela roupa verde. Mas eu gosto mais do Tom 1. Ai, pera, gente, deixa eu fazer um corte. Ok, gente, voltei, agora vamos continuar. Oxe, tempo perdido da Ângela de novo, mano. Caraca, mano. Por que você tá aparecendo no tempo perdido da Ângela? Ó, agora já entrei 3 vezes aí na fase da Ângela. Mas agora apareceu de novo, que isso? Eu queria que aparecesse a fase do Rank Tubarão. Aquela fase do fundo do mar. Eu quero tanto. Eu não sei. É porque eu já entrei 3 vezes na fase da Ângela. E por que agora já voltou de novo? Menino, não esperava por essa, hein? Eu não sabia que ia vir 3 fases da Ângela. Vamos lá. Aí bati, mano, de novo. Ainda bem, tem graça aqui pra gente. Mas eu tenho um montão de dinamites aí pra eu poder gastar. Ainda bem que eu sou rico de dinamite. Porque dinamite nunca é demais. Tipo, antigamente, esse Tom Rei que eu tô jogando, ele era com dinamite. Mas agora ele ficou com dinheiro real. Mas eu já tenho o Rei Tom. Mas eu não comprei com dinamite, eu comprei ele com dinheiro real. Eu achei esse personagem muito bonito. Com esse capacete. Mas eu nem peguei o avião dele. Aqui a gente tá na fase da Ângela Neon. Que essa fase eu acho muito bonito. Essa fase eu acho muito bonita. Essa cidade. Olha que legal. Os neons, ó. Os neons, ó, que legal. Os carros aí com luzes. Cara, mano, essa fase é muito legal também. É a minha fase favorita também. E olha a música. Pera, gente. Muito legal essa música, hein? Gostei, mas aqui aquela música que eu bati não vale, tá? Bem, vocês já jogaram a fase da Ângela Neon? Se você já jogou, comenta aí embaixo. Mas eu quero o avião do Tom, mas não tá aparecendo. Que eu quero ver como é o avião dele. Esse é o de ouro. Aquele avião de ouro do Tom, ó. Aquele avião de ouro é muito bom, hein? Gostei. Não. Pera, gente, deixa eu fazer um corte. Não, gente, não precisa. Mano, entrei nesse plano sem querer. Cara, mano, não gosto desse mundo aí, porque só tem voar aí, ó. Eu não gosto muito desse mundo. Mas a música é boa, mas só que eu não gosto desse mundo. Eu não gosto desse mundo, hein? Eu gosto um pouquinho, mas que eu não gosto muito dele, porque só tem voar aí, não tem como correr nele. É por isso que eu acho bem chato esse mundo. Meu capacete não quero, eu quero o mundo do Tom. Ou melhor, o avião do Tom. Mas já vou ter que encerrar o vídeo. Mano, se eu não encontrar o avião do Tom, ferrou. Bati. Já estamos quase no final, ó. E já saímos, graças a Deus. Porque eu não gostei muito daquele mundo aí. Esse personagem aí, eu gostei muito dele. Droga, bati. Mas eu não vou encerrar o vídeo agora. Eu vou encerrar quando chegar no 11. Eu tô com vontade de fazer vídeo longo.
Gente. É da licencinha. Ai, meu Deus. Deixa eu fazer um corte. Pronto, a gente voltei. Agora vamos continuar a jogada. Não quero entrar nesse mundo. Vamos ver, eu quero encontrar o avião do Tom. Cadê, mano? Não tá aparecendo. É que eu nem peguei no avião do Tom ainda. Cara, cadê esse avião, mano? Ai, bati. Ixi, mano, sei não, hein? Ai, droga. Deixa eu ver. Aí, mano, olha só o avião dele. Show de bola, mano. Que avião legal, de ouro, mano. Eu gostei desse avião, hein? Ainda bem que apareceu. Que bom, quando descer eu vou ter que encerrar o vídeo. Ah, já chegou no 11 já, ó. É quando eu vou bater aí, porque... Ok, vamos bater aqui. Bom, já tá bom. Tá bom, gente. O vídeo vai ficar parando por aqui. Então eu espero que tenham gostado. Clique em gostei, se inscreva no canal. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo. Fui!